Engenheiros da Universidade de Surrey, no Reino Unido, estão desenvolvendo uma nova maneira de impulsionar espaçonaves em órbitas extremamente baixas da Terra, usando literalmente ar rarefeito como combustível. Embora os propulsores hipersônicos também aspirem o ar atmosférico, sua capacidade de voar de 5 a 12 vezes a velocidade do som depende de que eles façam isto em alta pressão, aproveitando justamente sua velocidade. É por isso que eles precisam de um empurrão inicial, dado geralmente por um motor foguete. O conceito apresentado agora é diferente, tirando proveito de uma tecnologia usada no espaço, mas trazendo-a para quase dentro da atmosfera, onde ela pode tirar proveito do ar muito rarefeito de altitudes muito elevadas, mas ainda abaixo das altitudes dos satélites artificiais da órbita baixa. Há benefícios em voar em órbitas de altitude muito baixa, como ser capaz de operar a observação da Terra em resolução muito mais alta do que as oferecidas atualmente. Isso também pode significar telecomunicações muito mais rápidas e abriria a porta para as novas descobertas científicas sobre as condições da ionosfera, o que poderia ajudar a desenvolver modelos atmosféricos mais precisos, disse o professor Andrea Fabris. O ar rarefeito em órbitas de altitude extremamente baixa significa que é necessário um tipo diferente de projeto e propulsão de espaçonaves, em comparação com aquelas usadas por espaçonaves e satélites que operam no vácuo das tradicionais órbitas baixas da Terra. A chave está em capturar esse ar atmosférico muito rarefeito e usá-lo como propelente para um propulsor elétrico similar aos motores iônicos, que já foram usados em inúmeras missões espaciais. A diferença é que, em vez de levar os propelentes, os motores iônicos tipicamente usam o gás nobre xenônio como combustível. Este novo motor híbrido respira o ar ambiente, que é transformado em um plasma por um propulsor elétrico. Estamos desenvolvendo um cátodo ou um neutralizador para funcionar em propulsores eletrostáticos que operam no ar rarefeito, encontrado na órbita ultrabaixa da Terra. Ao coletar e comprimir os gases nessa altitude, podemos criar um fluxo de propelente que é ionizado, isto é, transformado em uma mistura de partículas carregadas e acelerado usando combinações de campos elétricos e magnéticos, aproveitando a energia elétrica dos painéis solares, detalhou o professor Mansur Tizaev, membro da equipe. Nesse conceito, que a equipe chama de propulsão elétrica aspirada, a nave espacial mantém sua altitude orbital através da compensação de arrasto, eliminando a necessidade de armazenar propelente a bordo. Isso significa que a vida útil da missão não precisa ser eliminada pela capacidade dos seus tanques, barateando também seu lançamento. A Agência Espacial do Reino Unido gostou da ideia e já forneceu o financiamento para o desenvolvimento do novo conceito de propulsão elétrica aspirada. Assim, esse motor permitirá uma exploração maior em nossa atmosfera, trazendo talvez algumas descobertas interessantes, tanto a nível climático como em outras áreas. Um forte abraço a todos! Deixem uma curtida nesse vídeo e compartilhem o mesmo para ajudar o canal a crescer. Conhecimento é fundamental na construção de um mundo melhor.